Hoje é fundamental ter uma boa imagem corporativa e ela vem do compromisso da empresa ou instituição com seus colaboradores, comunidade e meio ambiente. A Assembleia Legislativa, por meio do Certificado de Responsabilidade Social de Mato Grosso, reconhece publicamente quem adota essas práticas em sua gestão. Se a sua empresa faz responsabilidade social, basta acessar o site da Assembleia Legislativa e baixar o edital 2016 com o modelo do balanço social de acordo com a especificação jurídica da sua empresa. Acesse www.almt.gov.br e saiba mais. Preencha e envie o balanço social até 31 de agosto. Ou ligue 6533136915. Participe, seja exemplo. Assembleia Legislativa de Mato Grosso. Você participa, a mudança acontece. Olá, seja bem-vindo ao RDTV. Como está Mato Grosso em relação à prática de trabalho análogo a escravo, trabalho infantil? Este e outros assuntos nós vamos conversar hoje com o procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho em Mato Grosso, Fabrício Gonçalves de Oliveira. Obrigada pela sua presença no RDTV. Eu que agradeço a presença. Então, vamos iniciar por esse raio-x, né? Quais são as principais atuações do Ministério Público do Trabalho em Mato Grosso? Bem, o Ministério Público do Trabalho tem um amplo espectro de atuação. Apesar de estar especificamente na área trabalhista, ele atua em várias áreas dentro da própria área do trabalho, vamos dizer assim. O aspecto principal é a coletividade, a proteção desse grupo de pessoas. E na área trabalhista, os danos geralmente têm essa conotação, esse sentido, né? Acaba atingindo um amplo aspecto de pessoas, trabalhadores. Há um dano em massa. No Mato Grosso, nós temos, enfim, situações que se refletem também em outros estados do país, como fraudes trabalhistas, violações à saúde, segurança do trabalhador, mas, infelizmente, tem um destaque no trabalho em condição análoga de escravo e também no trabalho infantil. Esse último é uma realidade que também atinge vários outros estados da nossa nação. Em relação ao trabalho infantil, nós recebemos recentemente aqui o secretário de Assistência Social de Cuiabá, né? Uhum. Vocês atuam, inclusive, em parceria, né, com as secretarias, com outros órgãos. Ele estava explicando que a situação da crise, ela tem agravado mais esse problema do trabalho infantil, porque às vezes o pai de família, a mãe de família perde emprego e às vezes acaba colocando a criança ali para ajudar numa venda, vai para a rua. Qual é a situação mais comum encontrada de trabalho infantil em Mato Grosso? Infelizmente, a situação da crise, ela inegavelmente atinge a área trabalhista e também o trabalho infantil. Porque o trabalho infantil, apesar de existir toda uma rede de combate, existir um grande combate no Brasil a isso, ele é muito frequente e os números são altos. E é um aspecto cultural, né? E também há um aspecto social e da socioeconômico, melhor dizendo, da condição social e econômica dessas famílias. E diante dessa situação, muito dessas crianças e adolescentes são levados para a exploração infantil, muitas vezes abandonando a escola de forma efetiva ou ainda que estejam matriculados, não acompanham devidamente essa escolaridade. Então, assim, o problema do trabalho infantil é muito além de uma eficiência de combate. Tem a ver com isso, mas não só isso. Infelizmente, quando se colocam as famílias em crise, em dificuldade financeira, elas são levadas a até aceitar, muitas vezes forçar, de certa forma, né, impelir, obrigar os seus filhos, os adolescentes também, a buscarem um ambiente de trabalho, buscarem a trabalhar, e também aceitar, porque afinal de contas acaba sendo mais uma fonte financeira imediata. Por que que eu digo imediata? Porque lá na frente, essa criança adolescente vai sofrer todas as consequências sobre o seu corpo, muitas vezes pode submeter a um trabalho que traga sério prejuízo àquela condição de uma saúde de uma criança, né, que não é um corpo de um adulto. Está em desenvolvimento. Está, né, em, claro, desenvolvimento. E também ao seu profissionalismo, ao seu desenvolvimento social.
Veja bem, o momento que ele era para estar estudando, o momento que ele era para estar realizando atividades lúdicas, de socialização, de crescimento como ser humano, ele vai estar trabalhando. E muitas vezes um ambiente que ele sequer deveria estar presente. Então, no futuro, quando efetivamente ele deveria entrar no mercado de trabalho hoje altamente competitivo, e veja bem, numa realidade de crise econômica, ele não vai ter condição para isso. Então, essa família muito pensa no imediatismo, que é natural, né, compreensível, mas no futuro, todas essas crianças, todos esses adolescentes têm uma grande probabilidade de sofrerem grave e sério prejuízo. O estado do Mato Grosso não fica atrás. Essa é uma realidade de todo o Brasil, né? Infelizmente, é uma realidade mundial, vamos dizer assim, né? Inclusive em trabalhos que nós consideramos trabalhos ilícitos, né? Aqueles que sequer poderia se pensar, né? Em uma criança ter qualquer tipo de contato. A gente considera, inclusive, o termo as piores formas de trabalho infantil, né? Tem essa situação e no estado do Mato Grosso não fica atrás. Infelizmente, tem alta incidência, apesar de toda essa rede conjunta de órgãos públicos, porque não adianta um órgão só atuar, sozinho ele não consegue. Ele tem que atuar de forma conjunta em várias frentes, tanto no combate quanto no resgate dessa criança e a inclusão social dessa família. Quando vocês recebem uma denúncia de trabalho infantil, que tipo de procedimento é feito? Bem, inicialmente a denúncia pode ser feita de várias formas. Ela pode ser feita pela internet, que é o meio mais comum. Hoje está muito popularizado, né? Ainda que não seja pelo computador próprio, tem uma lan house, enfim, usa vários meios para isso. Pode ser pelo celular. Nós temos um chamado app, né? Um aplicativo que também, o MPT Pardal, que permite fazer denúncias pelo celular. Pode ser por carta, pode ser pessoalmente, se dirigindo, muitas vezes por comunicação oficial, ou até mesmo um procurador constatando uma situação, uma realidade, também pode de ofício. E são várias formas que chegam até nós, inclusive denúncia em caráter anônimo, porque muitas vezes é um vizinho, uma pessoa próxima que não quer se identificar, ou até mesmo uma pessoa da família. Feita essa denúncia, nós, vamos dizer assim, a gente usa o termo autuação, que na verdade nada mais é do que nós formalizarmos aquela denúncia. Há uma distribuição interna para o procurador, certo? Uma vez distribuído para esse procurador, ele tem um pequeno prazo, 30 dias, para analisar se é o caso ou não. Em trabalho infantil, obviamente, é uma situação que demanda uma atuação. Uma vez constatada a irregularidade e o caso de atuação do Ministério Público do Trabalho, e que essa irregularidade perpetua, pode acontecer também de ter sido regularizado, uma situação ter sido resolvida, mas enfim, dentro desse curto prazo, constatado isso, o próximo passo é instaurar um inquérito civil ou um procedimento preparatório, mas geralmente o termo mais comum, geral, é o inquérito civil, que é um procedimento de investigação. O procurador vai apurar, saber aquilo que foi falado está realmente acontecendo ou não. Uma vez constatado, ele pode tomar vários caminhos para tentar regularizar a situação, chamando o interessado para firmar o que nós denominamos TAC, ou termo de ajuste de conduta. Que aí seriam os pais ou responsáveis. Ou responsável. Muitas vezes a atuação tem que ser mais ampla do que se espera, porque embora a denúncia seja de apenas uma criança, a situação às vezes é muito superior àquele indivíduo. São várias e várias e várias e outras crianças. É uma realidade que existe ali. Então demanda uma atuação mais complexa, até com realização de audiências públicas, muitas vezes com atuação conjunta com os outros órgãos, no aspecto promocional, porque terá que atuar efetivamente perante aquele grupo de famílias. Isso pode ser um caminho dentro desse procedimento, e também o procurador pode fazer uso da chamada ação civil pública. Ou seja, aquele momento que ele não conseguiu resolver de forma extrajudicial e tem que buscar o judiciário para que aquela irregularidade seja sanada. Quanto agora à questão de trabalho escravo, infelizmente Mato Grosso também, ele está aí entre os estados em que mais se encontra trabalho análogo a escravo, né? Como é que está essa fiscalização? Recentemente teve, inclusive, o resgate de alguns trabalhadores em Poxoréu? Foi... Sim, nessa região. Uhum. Porque é frequente. Assim, antes era mais frequente esses resgates trabalhadores, mas uma vez ou outra há uma denúncia
nós vamos fiscalizar e sempre há um ou outro resgate. Bem, como foi mencionado, infelizmente o estado do Mato Grosso se destaca nessa situação, mas também tem se destacado no combate por parte dos órgãos públicos. Os órgãos públicos e entidades civis que têm como característica a participação no combate a essa situação, essa triste situação, essa triste realidade, eles têm uma rede de contatos, uma rede de atuação, porque o trabalho em condição análoga de escravo, ele, vamos dizer assim, ele atinge em várias etapas. Aquele trabalhador, geralmente é um trabalhador que tem uma situação social muito complicada, muitas vezes ele não conhece outra realidade de trabalho além daquela, ele acaba sendo explorado, muitas vezes ele acha que aquela situação de trabalho é uma situação normal, que acontece, que ele não consegue vislumbrar outra realidade. Acontece de nós resgatarmos, né, com a ajuda do Ministério do Trabalho e Emprego, os auditores que fazem também um trabalho excelente nessa etapa, e dos policiais, né, que vão dar todo esse aparato de segurança para a equipe. E o que acontece? Mesmo com resgate, retornam para essa atividade, porque eles não têm a opção, eles não vislumbram uma outra opção e têm a dificuldade de inserção no mercado. Muitos vêm de outros estados, inclusive, outros, né? Estados. Não tem como retornar. Isso. E isso acontece, porque pode até mesmo haver um aliciamento, né? O trabalho incondicional de escravo, muitas vezes, é uma contratação direta desses trabalhadores, mas é também a figura do gato, que é um termo, vamos dizer assim, que termo comum, né? Pejorativo até, mas é que se utiliza e é normal a respeito daquele indivíduo que é um intermediário. Muitas vezes ele faz dentro do próprio estado ou faz em outros estados, principalmente em regiões mais pobres, em pessoas que necessitam do emprego, né, necessitam do trabalho e prometem mundos e fundos. Falando que o trabalho é muito bom, que vai ver isso, o pagamento lá é ótimo, não tem problema algum. A pessoa esperançosa vem para essa situação e quando chega no local se depara com a realidade de condições similares ou praticamente iguais. Iguais, né? Podemos assim afirmar, a de um escravo. Inclusive com tortura, porque a gente lembra muito do trabalho escravo com as torturas, sim, né? Na época da escravidão. Exatamente. Né? Há situações que ocorrem, mas ela não é essencial para configurar. Mais psicológico, né? Sim, é porque muitas vezes o trabalhador tem um temor reverencial com o seu empregador. Uhum. Às vezes é um empregador que o trabalhador sabe que ele possui armas. Mas o trabalho incondicional análoga de escravo não é só limitado a isso, embora isso seja uma violação gravíssima. Uhum. Pode existir situações, como já ocorreram, de inclusive cerceamento claro da liberdade do indivíduo. Ou em outras palavras, ele era proibido de deixar a fazenda. Em outras situações, há uma forma indireta de cercear, de limitar essa liberdade. Ele vai fazendo dívidas, inclusive a preços absurdos, né? Até para comprar equipamentos de proteção individual, que devem ser fornecidos gratuitamente. E o próprio empregado se sente obrigado a permanecer na fazenda como para pagar essa dívida, principalmente porque são pessoas mais humildes, mais simples nesse aspecto, né? Mas também, esse não é um elemento essencial. Pode acontecer trabalho escravo pelas condições degradantes. Ou seja, ainda que não haja esse aspecto do cerceamento da liberdade, da limitação da liberdade, da tortura, a situação é tão grave que os trabalhadores se encontram que é igual a de um escravo. Se você pegasse um escravo na época, vamos dizer assim, que o Brasil era legal a escravidão, é a mesma situação. Se você pegasse, ele não sentiria diferença, salvo a limitação de liberdade, né, vamos dizer assim, da situação que ele se encontrava. Outro caso, a jornada exaustiva. Muitas vezes trabalhadores são submetidos a jornadas extremas, superior a 12 horas, muitas vezes se pegam sob jornadas de 16 horas. E são situações que inevitavelmente vão levar um grave dano a esse trabalhador, além de considerar uma situação, como eu disse, análoga de escravo. Porque na época era assim, né? Ele não tinha opção, não tinha nada e era obrigado a trabalhar longas e longas horas. Quando você começa a ver, observar melhor essa situação,
Numa época em que existe uma modernidade, né, e é algo até chocante de se perceber, né, daí a importância da atuação dos órgãos fiscalizadores, né. Procurador, a gente também sabe que vocês atuam nessa fiscalização da questão dos agrotóxicos. Como é que é a atuação do Ministério Público do Trabalho quanto à utilização, já num estado em que a gente sabe que se utiliza muito, o Brasil é um dos maiores, né, os países que mais utilizam agrotóxico no mundo, né, e como é que é esse trabalho de vocês? Bem, o trabalho no aspecto agrotóxico, ele é um aspecto voltado para a área trabalhista, né, para os trabalhadores, mas o que se percebeu é que ele é muito mais amplo do que isso. Ou seja, atinge os trabalhadores que lidam diretamente com essa substância, mas também atinge os seus familiares, atinge a sociedade local. Então é uma consequência que, para toda a sociedade como um todo, para quem se alimenta daquele produto contaminado, né, muitas vezes tem uma contaminação até excessiva do agrotóxico. Então a atuação do Ministério Público inicialmente começou voltado para o trabalhador. Mas o que percebeu é que a situação era muito mais grave, não era limitada a um grupo de trabalhadores. Na verdade, indistintamente atinge os trabalhadores como atinge toda a sociedade. O Ministério Público atua em várias frentes, nesse caso, e é lógico, com outros órgãos públicos e entidades da sociedade civil, que é a atuação com ajustamento de ações civis públicas, no aspecto trabalhista, ou seja, aquela situação que não houve regularização, o Ministério Público entra com ação civil pública para tentar regularizar, para condicionamento desses agrotóxicos, para utilização desses agrotóxicos, para exposição do trabalhador desses agrotóxicos, mas também se busca o aspecto promocional, através de incentivo a estudos nessa área, principalmente junto com a Universidade Federal do Mato Grosso, através de audiências públicas com as principais partes envolvidas, com órgãos públicos, para buscar maneiras eficientes de combate esse agrotóxico. Porque no Mato Grosso, justamente em razão do agronegócio, a utilização é muito elevada. É muito elevada até em comparação ao Brasil. E o Brasil como um todo se destaca no aspecto mundial em termos de consumo de agrotóxico, algo que traz dano inevitável para os trabalhadores e para toda a população. Infelizmente é um mal oculto e que muitas vezes a repercussão, a consequência vai aparecer muito lá na frente, né? Exatamente. Procurador, muito obrigada pela sua presença no RDTV. Eu agradeço. Nós conversamos com o procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho em Mato Grosso, Fabrício Gonçalves de Oliveira. Você pode rever esta entrevista e assistir a outras só acessando rdnews.com.br/rdtv. A gente se vê na próxima.